E aí galera, tudo certo? Estou com esse gol preto que o cliente me relatou e quando ele pisa no freio, o carro faz um barulho diferente. Vamos dar uma analisada em questão de pastilha de freio e aproveitar que o carro vai estar no elevador, vamos dar uma olhada no geral. O cliente também me relatou que está na hora de fazer a troca do óleo. E olha só o que nós encontramos aqui. Pastilha, gasta e disco. Deixa eu tirar o outro lado lá que teve um parafuso que não flochou. E já vamos mostrar mais de perto essas pastilhas e disco. Visto o problema. Vamos passar o cliente agora o orçamento. Olha só. Disco já começou a comer aqui, ó, na rebarbinha dele, ó. E ó a pastilha. Não tem nada de pastilha mais. Vou passar para o cliente o orçamento dessas pastilhas, desse disco. E vamos ver qual será. Com certeza ele vai aprovar, porque não tem como andar com esse carro do jeito que tá. E a gente segue daqui a pouco. Olha só, esse carro aqui é com um sistema de freio ABS, tá? Eu vou desmontar as pastilhas fora, pra gente poder enxergar melhor ela na mão, pra mim poder passar o orçamento pro cliente também com a pastilha, com a foto da pastilha correta. E pra mim poder conferir qual que é a pastilha. Esse carro, como é freio ABS, eu não posso recolher esse fluido sujo com ABS. Então eu tenho esse litrinho que eu fiz aqui com a mangueirinha, onde eu abro o sangrador e recolho o êmbolo, colocando esse fluido de freio para dentro desse litro e depois a gente dá o descarte correto dele, tá? A gente não retorna esse fluido de freio para o sistema de freio. O sistema do ABS é um sistema onde o fluido de freio ele precisa um fluido com uma melhor qualidade, tanto que a montadora coloca uma troca periódica. Esse fluido agora, o que está dentro do cilindro, a gente já vai retirar aqui. E depois de pastilha nova, a gente vai colocar o fluido novo e fazer a sangria do sistema até sair esse fluido novo aqui embaixo para trabalhar com o fluido novo sempre dentro do sistema. A gente nunca recolhe esse fluido para dentro do sistema de volta, pois ele pode trancar um módulo de ABS e aí o carro perder o freio por causa do módulo de ABS. Recolhido o óleo. Agora eu vou desmontar as pastilhas. E aqui, ó, já está a pastilha pegando no ferro, olha só. Aqui é o ferro da pastilha pegando no disco. A pastilha já está bem fininha. Já vou vir com as pastilhas novas para nós fazer o comparativo das pastilhas, para a gente ver a quantidade que desgastou. E agora aqui eu vou remover o disco de freio para nós medir ele também, pois o disco tem mais do que um modelo.
E aqui está o disco de freio. O disco de freio também. Ali, ó, a rebarba que ele comeu que trabalhar no ferro. Então, galera, olha só. Aqui estou com as pastilhas nova e o disco novo. Eu vou abrir agora as pastilhas e o disco. Vou fazer a montagem desse lado aqui filmando, e do outro lado eu não vou filmar porque é igual esse aqui. Então, nós fazendo um lado, registrando um lado, já tá valendo. Olha só a pastilha. Para nós fazer um caráter de comparação, tá? Acredito que assim fica nítido que nós vemos a diferença da pastilha de freio. Essa aqui é a que tava melhorzinha, tá? Essa aqui é que tava só no ferro. Vamos pegar ela na mão, vamos olhar ela assim. Vamos ver. Olha a largura, apenas a estrutura da pastilha. A parte da pastilha tava toda comida já, não tinha mais nada. Vamos ver a pastilha. Certinho. Certinho. E... certinho a pastilha. E o disco. Pastilha aqui. Pastilha. Vamos abrir o disco de freio. Toda oficina tem um potinho desse de guardar parafuso. Potinho para guardar parafuso. E tá os dois discos de freio. Então. Excelente. Disco de freio e as pastilhas. Vou pegar um paninho agora para me desengordurar esses discos de freio. Para nós poder fazer a montagem desse disco. Esses discos novos ele vem com um óleozinho em cima do disco, que é um óleo para não deixar o disco enferrujar. Esse produto está aplicado para não deixar ele enferrujar. Esse aqui já está pronto para montar, então eu vou deixar aqui no braço do macaco, e daqui eu já monto. E freio com óleo não combina, né? Como é que ele vai parar o veículo com óleo nos discos? Freio com óleo não combina. Aqui está as pastilhas. Os discos já estão lá no local para ser montado.
Vamos lá então. O disco de freio, então, eu já limpei ele lá na bancada, tirei aquela gordurinha dele. Aquele óleozinho que vem no disco novo para proteger de enferrujar. Colocamos ele no lugar, vai esse parafusinho 6mm para guiar o disco. Lembrando que esse parafusinho não é o que segura o disco. Ele está aqui só para guiar o disco. O que segura o disco é os próprios parafusos que apertam a roda. Que sim, realmente seguram o disco. O próprio aperto da roda segura o disco de freio junto. E agora vamos montar as pastilhas. Esse lado está previamente pronto. Agora a gente vai fazer o procedimento do outro lado. Depois de pronto o outro lado, a gente vai trocar o fluido de freio e assim deixando então pronto o serviço. Vou levar essa ferramenta que eu vou usar do outro lado para dar sequência no outro lado. Do outro lado, a mesma situação, disco, pastilhas. Então vamos trocar o parzinho de disco e o joguinho de pastilha. Vamos fazer limpeza lá? Feita essa primeira parte, agora a gente vai baixar o carro. Vamos olhar a situação do fluido de freio. Aí nós vamos tirar esse restinho de fluido velho para colocar o fluido novo. Então, galerinha, olha só. Tô com o reservatório aqui lavado, tá? Tô com o fluido de freio, vou esconder a marca aqui, ó. Mas olha ali, ó. DOT 4 LV classe 6, não é DOT 4 comum. Esse é um fluido de freio especial para carros com ABS que vai. Tá ok? Vamos encaixar novamente o reservatório no lugar, agora depois de lavado. Onde a gente vai encaixar ele aqui no lugar. Tá o parafusinho que segura
o reservatório. Vamos pôr o fluido de freio? Vamos lá com o fluido de freio. Veja no vídeo como... Eu vou trazer mais perto. Ah, não vai dar porque está carregando meu celular. Mas veja como é bem clarinho a coloração do fluido de freio, como ele estava preto, verde, escuro. O fluido de freio que a gente retirou daqui. Então veja só a diferença de coloração, né? Então agora vamos bombear o freio para fazer com que o fluido novo desça. Depois de descer o fluido novo, a gente confere se veio fluido novo na roda e está finalizado o sistema de freio. Umas 5 bombadas no freio já tá de bom tamanho. Vamos repetir o processo de retirada do fluido de freio aqui. Que tá ok, vamos pro lado de cá. Vamos conferir esse lado aqui. Que agora sai muito pouco fluido, porque quando a gente já tinha tirado antes, que é mais uma conferência mesmo. Fluido limpo.
Fluido limpo. Então, agora eu posso, de novo, conferir o procedimento de bombar o freio. Tudo certo, tudo ok. Posso finalizar minha montagem. E essa parte do freio está finalizada. Só colocar as rodas agora de volta do carro. E o serviço do freio está pronto. Esse carro eu vou aproveitar, já que eu tirei o filtro do ar, para mexer no reservatório do fluido de freio. E como esse carro a gente também vai trocar o óleo, porém o óleo não vou fazer conteúdo do óleo hoje, porque o objetivo não é a troca de óleo, o objetivo hoje era a pastilha de freio. Mas já que está nesse estágio, até posso gravar uns pedacinhos do óleo escorrendo, enfim, tirando o filtro do óleo. E agora, antes de terminar a montagem, eu vou aproveitar para abrir e ver o filtro do ar. Tem uma poeirinha, certo é trocar esse filtro também. Apesar dele ainda estar cumprindo o papel dele, ó, tá bem limpo a parte de cima do filtro, sujo só a parte de baixo. Ó, o certo é trocar esse filtro. Parafuso que se esgota o óleo, chamado de bujão, vai uma arruela de vedação. Para evitar de se incomodar, sempre eu coloco uma arruela nova. Recomendação do fabricante. Está feito o serviço de qualidade. Colocado o óleo então nesse veículo, 4 litros com o filtro. Vamos conferir. Fechou no máximo. Agora vamos apertar as rodas com a chave, pois a minha parafusadeira eu deixo ela regulada para ela só encostar. Para afrouxar, eu deixo ela no torque máximo para apertar
Eu deixo ela regulada só para encostar. Pois assim eu aperto com a mão e sinto o torque da roda. Carro pronto, vou terminar de baixar e vamos o teste de rodagem. Vamos para o teste de rodagem desse carro, então. Trocado o óleo. E vamos testar o freio. Tá. Vamos andar agora com o carro aqui, ó. E freando 100%. Agora posso deixar o carro organizado para entregar para o cliente. Daqui a pouco o cliente vem buscar e tudo certo. E agora eu venho dizer assim, ó, para você que gostou do nosso conteúdo, dá aquele like que nos ajuda. O YouTube vai entender que o nosso conteúdo é de valor. Vou ligar o ar que tá quente aqui dentro. Dá aquele like, segue nós no nosso canal, compartilha esse vídeo com mais pessoas, para aquelas pessoas que tu acha que vai ser interessante esse tipo de conteúdo. E a gente agradece muito, valoriza o nosso trabalho, nos incentiva a cada vez mais produzir esse tipo de conteúdo para você que está do outro lado da tela, que está começando a trabalhar, enfim, para você entusiasta da área automotiva. Meu muito obrigado por olhar o nosso vídeo até o final, valeu e até o próximo.